Já imaginou o primeiro dia, depois que tudo isso passar? Sonho meu. Para que dias assim voltem a acontecer, a 99 lançou iniciativas de segurança que ajudam toda a sociedade. Doamos 4 milhões em corridas a governos de todo o Brasil. Os primeiros a oferecer desinfecção gratuita de veículos. Uma das medidas do pacote de proteção 99 para corridas ainda mais seguras. E até lá, continuaremos nos movendo por você.